Na verdade, o que é muito importante dizer é que essa parceria que o Givaldo tem, que a equipe da CEDET tem com os feirantes, ela tem sido muito produtiva. A gente está conseguindo uma coesão boa, todo mundo tem colaborado, ajudado. A feira está muito bacana, está espaçosa. Estamos seguindo aí todos os indicativos de segurança sanitária, com álcool gel na entrada, todo mundo está de máscara, os corredores estão bem largos. Então, acho que com isso a gente traz mais conforto para a população que vem frequentar a feira e também mais segurança sanitária e restituindo aí todo mundo que trabalha. A mudança foi muito boa, graças a Deus, né? Que não ficou aglomerada as bancas, né? E o trânsito também ficou bom, não atrapalhou o trânsito, não atrapalhou ninguém. E os fregueses também não ficou tudo amontoado, né? As bancas tá tudo espaço de 3 metros uma da outra. E deu para todo mundo trabalhar tranquilo, graças a Deus. Eu acho que ficou bacana, foi bem resolvida a situação do trânsito ali, ficou bacana. Tá fluindo bem o trânsito e nós estamos podendo trabalhar aqui com a distância recomendada. Tá todo mundo tomando precauções, tá todo mundo com cuidado, todo mundo longe um do outro. Mas eu tô muito feliz de estar trabalhando, porque eu não aguentava mais ficar dentro de casa. Uma, porque eu preciso, e todos nós. Muito obrigado. Agradeço o prefeito. Ficou bom, até teve, eu acho que até para os feirantes que pôs as roupas, ficou ótimo aquilo lá, eu achei ótimo. Foi uma opinião muito bem feita. Isso aqui não foi mudado porque nós queríamos mudar. O que que acontece? Devido ao coronavírus, nós tivemos que adaptar o pessoal para ficar distante um do outro. Então foi onde nós usamos esse pedaço também, certo? Que ficou muito bom, estamos sendo muito elogiados, entendeu? O pessoal adorou, está gostando, quem veio na feira. O trânsito está fluindo normalmente, passando pela avenida normal. Quer dizer, então não atrapalhou a vida de ninguém, somente ajudou os feirantes que estavam fora sem trabalhar.